O nosso período de Natal, ele tem no meio uma festa muito, muito importante, que é a festa da Epifania. Epifania quer dizer revelação. E o que que essa festa ensina para nós? O Evangelho de Mateus diz assim que uns astrólogos, né? A gente fala os reis magos, vindos lá do Oriente, e que eles chegam em Jerusalém, na cidade, e começam a perguntar, né? Onde nasceu, né? Um menino? Porque nós vimos a sua estrela no Oriente e a gente veio adorar, prestar homenagem. O Evangelho comenta e diz assim que o rei Herodes tremeu, ele que era todo poderoso. O povo não gostava dele não, porque era um rei estrangeiro, a serviço do império, de Roma, né? E botou muito tributo em cima do povo para construir um grande palácio, né? Fortalezas. Então, ele não era querido. E agora ele treme por causa do anúncio de uma criança. Né? Convoca os escribas, os doutores da lei, e diz, onde que a escritura diz que nasceu a criança? Aí eles disseram, olha, em Belém, porque tem o profeta Miqueias que diz, e tu, Belém, terra de Judá, não eras a menor, a mais desprezível das cidadezinhas, porque de ti vai nascer aquele que vai ser o Messias, o Salvador, o Rei. Né? E aí Herodes chama os magos e diz, ó, é lá em Belém, mas vocês vão e contam direitinho para mim onde está a criança, porque eu quero ir prestar homenagem. E aqui a gente vê, ele usa a escritura para pensar as maldades, né? E ele vai ter a matança dos inocentes. Então o poderoso que extermina as crianças, e elas são o grande juízo, né, sobre a atitude dos poderosos. E aí eles vão, encontram o menino, fazem sua oferta, ouro, incenso e mirra, mas foram advertidos em sonho, não voltem lá pelo caminho de Herodes, que é caminho da maldade, da morte, do poder contra os pequenos. E eles tomam outro caminho e voltam para o Oriente. O que que essa festa ensina para nós? Eu acho que ensina coisas muito, muito, muito importantes. A primeira, a gente pensa que a gente só encontra Deus na revelação, na escritura, que pode ser consultada para a maldade, como fez Herodes. Mas eles não. Eles dizem que eles viram a estrela, o astro lá no Oriente. Significa que Deus fala conosco por outros caminhos, né? O Salmo diz que o céu, a terra, as estrelas, eles narram a glória de Deus, são uma narrativa da presença de Deus. Isso nos dias de hoje é tão importante. Muitas pessoas já não encontram, né, inspiração, não encontram Deus nas instituições, na religião, nas igrejas, mas estão abertos. Né? Pensa aquela mocinha lá da Suécia, né, que critica os poderosos e diz, vocês não estão cuidando da criação, que é um presente de Deus para todos nós. Então eu digo que hoje em dia, os que se preocupam com a floresta, com as águas, com os pássaros, com a diversidade, muitos estão buscando Deus, encontrando Deus nessa revelação da natureza. Outra coisa que nos ensina é que a homenagem a Deus pode partir daqueles que são pagãos. Eles estão buscando a Deus. Às vezes a gente não busca mais. Achamos que nós já encontramos, aprisionamos Deus,
ele é nosso. Não, Deus é de todo mundo. E são esses pagãos que vêm de muito longe para procurar aquele menino e render homenagem. Não o rei Herodes, nem os doutores da lei de Jerusalém. Então, que também a revelação chega ao coração daquelas pessoas que aparentemente não têm uma religião. E a última coisa, nós temos que ser pastores. Aquele menino veio para pastorear o povo na paz, na ternura, no cuidado. Que essa festa nos ensine que Deus se revela por outros caminhos e nós somos chamados a cuidar um dos outros com carinho. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.